Oi pessoal, tudo bem com vocês? Estou aqui com mais um vídeo de Roblox no canal e pessoal, já deixa aquele like. E hoje eu estou aqui no Jailbreak porque eu tenho umas coisas aí para falar para vocês sobre novas atualizações aqui do Jailbreak, sobre várias coisas. Pessoal, eu não sei se vocês lembram, mas o Azimo falou aí que iria colocar os cachorros no Jailbreak. Eu fiquei muito tempo esperando os cachorros chegar. Quando chegou essa última Game Pass aqui no Jailbreak, eu pensei assim: agora vai chegar os cachorros também, não sei o quê. Mas aí os cachorros não chegaram aqui no Jailbreak. Outra coisa também: chegou uma nova atualização no Jailbreak. E o Azimo falou, pessoal, que agora vai ter muitas atualizações aqui no Jailbreak, vai vir muita coisa nova. Ele falou que pra gente esperar, porque vai ter muita coisa boa chegando aqui no Jailbreak. E nessa nova atualização chegou aí um novo lugar. E aí eu pensei o seguinte, pessoal: será que vai demorar para esse novo lugar começar? Como é que eu posso falar para vocês? Para a gente poder fazer alguma coisa nesse novo lugar, porque ainda está em construção. O lugar ainda está em construção, não tem muitas coisas aí para a gente fazer. Vamos lá, vamos chegar naquele lugar aqui, ó. É aqui em cima. Vou chegar aqui. E o que que eu quero falar para vocês? Uma das coisas que o Azimo esqueceu de colocar aqui no Jailbreak, porque ele falou que iria colocar isso daí no Jailbreak e não colocou, pessoal. E o que que é? Eu já vou falar para vocês, mas uma das coisas é o cachorro. Ele falou que ia colocar os cachorros aqui no Jailbreak, não sei o quê. E até hoje os cachorros não chegaram aqui no Jailbreak. E o que que acontece? O Azimo colocou esse novo lugar aqui, ó. É um lugar bem legal. Todo mundo tá achando que esse lugar vai ser uma nova base. Eu também acho que vai ser uma nova base. Comenta aí o que que vocês acham que vai ser esse lugar aqui, ó. Mas o que que eu quero falar para vocês? O Azimo falou que vai ter muita atualização. Ele falou que tem muitas coisas vindo aí pro Jailbreak, que o Jailbreak vai ficar muito bom, pessoal. E aí eu pensei o seguinte: o Azimo falou que ia colocar os cachorros, tudo bem. Os cachorros não chegaram. E aqui na cidade tem um lugar que esse lugar chegou e depois o Azimo parou. Ele não fez mais nada nesse lugar. E eu vou mostrar para vocês qual que é esse lugar. Vamos chegar aqui, ó. É esse lugar aqui, pessoal. O Azimo fez o lugar, colocou. Eu pensei: ah, vai ter isso, vai ter aquilo. E não teve nada. Ele só colocou esse lugar aí e pronto. E é esse lugar aqui. Pessoal, o que que é esse lugar? Porque para mim esse lugar aqui não tem como fazer nada. Não sei, não sei. Eu não achei muito legal porque não tem como a gente fazer nada, mas eu acho que sim. O Azimo vai fazer alguma coisa nesse lugar também, porque é um lugar que, se você reparar, eu acho que mudou. Eu não sei muito bem, mas eu acho que não tinha essas coisas aqui antes, ó. Eu acho que mudou bastante. Isso daqui não tava aberto desse jeito, tava igual esse daqui, ó. Só que um pouquinho mais aberto, porque eu lembro que para entrar aqui a gente tinha que entrar desse jeito, senão a gente não conseguia entrar. Mas agora dá para entrar de boa, ó. A gente consegue entrar de boa nesse lugar aqui. E isso eu acho que ele vai começar a mexer nesse lugar. Eu não sei o que que pode ser nesse lugar também. Uma das coisas que eu queria que chegasse também era os cachorros, como eu falei para vocês. O Azimo falou que iria colocar os cachorros aqui no Jailbreak e os cachorrinhos ainda não chegaram. E por isso que eu tô falando, com essa nova atualização, o Azimo falou: vai ter muita coisa nova chegando no Jailbreak. E aí eu pensei o seguinte, pessoal: agora o Azimo vai começar a colocar as coisas que ele falou que iria colocar. Por quê? Porque eu acho que é isso que ele vai fazer, né? E eu queria muito saber o que que é esse lugar. O que que vocês acham que é esse lugar aqui, ó? Comenta aí pra mim. Eu não sei o que que pode ser esse lugar. É um lugar bem legal e faz bastante tempo que tem esse lugar aqui. Só que não tem nada pra gente fazer, né? Será que tem como entrar aqui com o carro? Ó, quase dá pra entrar com o carro aqui, pessoal. Mas agora eu não tenho mais carro, porque o meu carro não quer sair. E eu quase fiquei ali dentro também. É, não tem como sair daqui. Vamos lá pegar algum carro em algum lugar. Mas, pessoal, o que eu queria falar mesmo para vocês é que vai ter muita atualização. E aí eu pensei: já que vai ter muita atualização, o Azimo poderia começar a arrumar isso daqui, porque não tem muita coisa para fazer nesse lugar. Aquele lugar eu não sei o que que é. Os cachorros também. O Azimo falou que ia chegar. Até hoje não chegou os cachorros. Seria muito legal se ele colocasse aí os cachorros aqui no Jailbreak.
a nova base. Eu acho que é uma base aquilo lá, pessoal. É o que eu acho e eu sei que muito de vocês também acha que aquele novo lugar é uma base. Mas se você, por exemplo, você não acha que é uma base, comenta aí pra mim o que, que você acha que é aquele lugar. Porque eu acho que é uma base e eu sei que muita gente também tá achando aí que é uma nova base. E vai ser muito legal se for uma base, pessoal. Vai ser bem legal. E eu quero muito que o Azimo comece a colocar atualizações boas aqui, pessoal. Pra gente voltar a jogar bastante o Jailbreak. Porque eu não estou jogando muito mais o Jailbreak. Não estou jogando muito. Antigamente eu jogava bastante. Mas hoje em dia eu não jogo bastante. E eu sei também que muito de vocês também não está mais jogando. Até porque o Jailbreak ficava sempre em primeiro aqui no Roblox. Ele já não está mais em primeiro. Por isso aí que dá pra saber que o Azimo, ele quer que o Jailbreak volte a ser o primeiro. Porque o Jailbreak não está mais em primeiro lugar, pessoal. Eu acho que vocês já viram aí o Jailbreak há muito tempo que não está no primeiro lugar. E é isso daí que eu acho. Outra coisa que eu quero ver também é aquela nova base. Vamos dar uma olhada lá pra me ver se mudou alguma coisa. Porque eu não sei se vocês sabem, tá chegando também um novo evento aqui no Jailbreak, pessoal. Tá chegando aí um novo evento. Eu não sei muito bem como é que vai ser, mas eu sei que vai ter um novo evento aqui no Jailbreak e vai ser muito legal. Vamos ver se mudou alguma coisa aqui, mas eu acho que não mudou bastante não. É, vamos entrar aqui e aí eu vou ver se mudou. Aqui, ó, pronto. Vamos lá. Ah, não abre. Eu tava esperando abrir, mas não abre. É, eu acho que não mudou nada. Aqui tá do mesmo jeito ainda, né? É, eu acho que tá do mesmo jeito, pessoal. Eu acho que aqui, ó, está do mesmo jeito. Tudo bem. Vamos pegar o carro. Vamos ver se tem alguém lá na cidade. Porque eu não vi ninguém lá na cidade. Será que tem algum pessoal lá? Vamos dar uma olhada. E, pessoal, não esquece de deixar aquele like. Se você não for inscrito, se inscreve aí no canal e ativa o sininho de notificação. Calma aí. É, esse daí já foi embora. Não vai ter como a gente falar com aqueles amigões ali. Vamos ver se a gente encontra mais alguém. Ué, eu acho que o pessoal tá saindo aí do museu. Eu acho que é isso mesmo. Será que por aqui tem alguém? Vamos ver. Aqui não. Aqui também não. Aqui tá fechado. É, eu acho que não vai ter ninguém aqui na cidade. Opa, tem alguém aqui, hein? Calma aí. Espera, amigão. Calma aí. Espera aí, meu amigão. Espera aí, pronto, muito obrigado, muito obrigado. Tem alguém aqui também? Daqui a pouco ele vai sair. Parece que tem. Ah, eu pensei que era uma pessoa aqui, pessoal, ó. Mas não é, é porque eu olhei bem rápido. E aí eu pensei que era alguém. Mas tem alguém aqui dentro, vamos esperar ele sair. Vamos pegar o carro. Pronto. E pessoal, se vocês souberem o que é esse lugar que eu mostrei aqui pra vocês, comenta aí pra mim. Porque eu não sei o que que é. Ó, olhando assim, parece o quê? Eu não sei. E comenta aí também se já tinha esses negócios aqui, ó. Porque eu acho que não tinha isso daqui. Como eu falei pra vocês, não dava pra entrar aqui antigamente desse jeito. E não tinha isso daqui, pessoal. Não tinha. Eu acho que sim. Isso daqui é uma coisa que o Azimo, vamos dizer assim, o Azimo tinha esquecido e agora parece que ele vai começar a fazer isso daqui e aí a gente vai saber o que que é. Porque como eu já falei pra vocês, o Azimo falou que vai vir muita, mas muita atualização aqui no Jailbreak. Tem alguém aqui, ó. Tem alguém ali embaixo também. Vamos ver. Espera. Ué. Cadê? Será que daqui eu consigo... Vamos ver. Eu acho que não, mas tudo bem. Acertei? Não. Não consegui. É, eu acho que daqui não dá não, hein? Quer dizer, até dá, mas vai ser bem difícil. Tem mais alguém aqui? Aqui, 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 ó. Calma aí. Muito obrigado. Tem outro aqui. Pessoal, tem bastante gente aqui. Espera, espera. Vamos lá. Vamos tentar pegar aqui, ó. Errei. Errei, não consegui. Calma aí. Não corre. Pronto, consegui. Consegui, cadê meu carro? Meu carro tá aqui ainda. Deixa eu pegar meu carro. Pronto, fui embora. Calma aí, amigão. Ah, tem alguém ali em cima ainda, né? Olha ali, ó. Eu não sei se eu consigo... Calma aí, vamos ver. Será que daqui eu consigo acertar? É bem difícil, né? Eu acho que eu acertei, pessoal. Ou não? É, não sei, não sei. Não vou ficar aqui, não.
Não vou ficar. E olha que bonito, pessoal. Que legal. O trem tá passando aqui, ó. E o trem mudou também, né? O trem ficou mais bonito. Eu achei que ficou bem legal. Não esquece de comentar o que, que vocês acham aí. Se o Azimo vai mexer naqueles lugares, se vai chegar os cachorros. Pessoal, eu vou deixando o vídeo por aqui. Muito obrigado por você ter assistido o vídeo até aqui. Não esquece de deixar aquele like. Fica com Deus e tchau, tchau, pessoal!